Oi pessoal, tudo bom? Começando mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje estou aqui para te ensinar a fazer um curau de milho feito com leite condensado, gente, que é muito gostoso, é facinho de fazer também, muito rápido, para você fazer aí para sua festa junina, para se esquentar no friozinho que tá fazendo, é muito bom, gente. Então chega de falar e simbora começar, roda a vinheta. Aqui no meu liquidificador, gente, vou começar acrescentando duas latinhas de milho que eu já escorri da água da conserva. E uma dica, se você quiser, você pode usar a espiga de milho, que fica até mais gostoso com mais sabor. Mas se não tiver aí na sua cidade, não encontrou para roubar de algum fazendeiro aí, pode usar a latinha que também dá super certo. Junto com esse milho, vou acrescentar 500 ml de leite integral para bater junto com ele. E aí vou fechar meu liquidificador e vou bater bem essa mistura por uns 3 minutinhos até ficar um creme bem homogêneo com o milho já todo bem triturado. Pronto, gente, já bati aqui, ficou um creme bem homogêneo de milho, com um cheirinho bem gostoso, bem amarelinho. Agora vou pegar uma panela e uma peneirinha também para a gente poder coar esse creme que a gente fez aqui de milho. É importante coar para tirar todo o bagacinho do milho. Com uma colher, vai passando assim pela peneira para ajudar a tirar todo esse suquinho do milho e sobrar na peneira somente o bagaço do milho. Pronto, gente, já coou aqui todo esse suco de milho, só sobrou esse bagaço aqui na peneira e você não precisa jogar fora, viu? Se você quiser, você pode guardar e fazer até um bolo de milho com esse bagaço aqui. Já ensinei pra vocês no canal nas receitas de festa junina do ano passado. Vou deixar o link aqui caso você queira ver. Então, não joga fora, pode guardar que dá pra usar ainda. Agora, vou passar minha panela aqui pro fogãozinho. Vou acrescentar uma caixinha de leite condensado, que vai dar todo um doce bem gostoso para esse curau. Uma pitadinha de sal para dar aquela realçada gostosa no sabor, realçar bem o doce. E por último, uma colher de sopa de manteiga ou de margarina. Agora eu vou ligar o meu fogo aqui, fogo baixinho, gente, para não queimar o curau. E vamos ficar aqui mexendo constantemente, não pode parar de mexer, até ele começar a ferver, vai ficar no amarelo vivo bem bonito e um pouco mais grossinho. Depois eu mostro para vocês a consistência que fica. Enquanto eu vou mexendo aqui, gente, aproveita para já ir deixando o seu like aqui embaixo no vídeo, que se ajuda demais. Se inscreve aqui no canal se você não for inscrito e também ativa o sininho de notificações, porque assim você não perde nenhuma receita deliciosa aqui do canal. Eu tenho uma pergunta para fazer aqui para vocês. De todas as comidas da festa junina, quando você vai numa festa junina aí na sua cidade, qual que é a sua preferida? Pipoca, paçoca, curau, milho cozido? Enfim, gente, comenta aqui embaixo que eu quero muito saber. Prontinho, gente. Olha como esse curau fica lindo. Já se fervendo, bem consistente. Ele dá até uma reduzida no volume. Fica mais concentrado. Já tá no ponto certo. Olha que coisa mais linda que fica. Tá pronto. Já vou então desligar o meu fogo. Muito fácil de fazer. E já vou passar aqui para os meus potinhos para poder servir. Olha essa cremosidade, gente. Sério, esse curau é demais. Tá um cheirinho aqui tão gostoso com a canela aqui ainda por cima. É muito bom. Eu amo curau. Ele fica muito gostoso, bem docinho, com bastante sabor de milho. Ele é muito cremoso.
Que delícia. Muito bom. Se gostou do vídeo, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se você não for inscrito e compartilha essa receita maravilhosa com todo mundo. Até o próximo vídeo e tchau!